Olá, eu sou Ana Márcia Denadai e vou contar um pouco para vocês da minha trajetória musical. Bom, comecei desde cedo, desde criança. Nasci em Itabira e lá descobri que eu cantava. Descobriram que eu cantava. Eu me lembro de aprender Ave Maria, que uma grande amiga nossa me ensinou, que foi a Luzia, que era nossa vizinha, me ensinou Ave Maria de Schubert. E aí eu aprendi a cantar, cantei em coroações, enfim. Aí cantava na escola, na igreja, e aprendi também a cantar em média. Minha mãe que me ensinou, nós duas não sabíamos falar inglês, e em média eu aprendi com 8 anos. E foi muito interessante, porque essa música veio me acompanhando durante toda a minha vida. E, enfim, fui cantando, mudei de cidade, mudei para Valadares. E aqui eu tive banda, cantei em casamento muitos anos, e a minha parceria com o meu amigo Fábio, inclusive, foi que o nosso gosto musical é muito comum, porque nós gostamos de rock, nós gostamos de MPB, e não só o rock, mas o rock específico, porque a gente gosta de rock set, a gente gosta de Bon Jovi. E agora estamos aqui também para mostrar um pouco do nosso trabalho, da nossa proposta musical. Então nós vamos de Titanium, David Guetta. You should love, but I can't hear a word you say. I'm taking loud, not saying much. I'm crystallized, but all you beauty ricochet. You shut me down, but getting up. I'm bulletproof, nothing to lose. Far away, far away. Ricochet, you take your aim. Far away, far away. You shoot me down, my waterfall. I'm a titanium. You shoot me down, my waterfall. I'm a titanium. Cut me down, but all you have is fear to fall. Ghost in town, haunted love. Raise a voice, a stick to stone, my break my bones. I'm taking loud, not saying much. I'm bulletproof, nothing to lose. Far away, far away. Ricochet, you take your aim. Far away, far away. You shoot me down, but what I found, I'm a titanium. You shoot me down, but what I found, I'm a titanium. Machine gun, fighting walls were wrong. Starting hard, the beautiful glass. Shut me down, but what a fall. I'm a titanium. Shut me down, but what a fall. I'm a titanium. Shut me down, but what I found, I'm a titanium. Shut me down, but what I found, I'm a titanium. Bom, falando um pouco mais sobre a nossa sintonia musical, sobre os nossos gostos em comum,
Falei sobre o rock, sobre a gente gostar de rock and roll. Enfim, numa dada época, o rock era um pouco mais pesado. Era até um heavy metal, Iron Maiden, Metallica. Eu acho que ainda continua esse gosto aí. Porém, a maturidade musical nos fez seguir outros caminhos. E a proposta que a gente tem é justamente essa. Tocar várias músicas, inclusive o rock internacional... MPB também, numa roupagem um pouco mais clean, né, para restaurantes, né, bares, bem tranquilo. E eu gostaria de falar um pouco mais sobre o Fábio, que ele é um músico completo. E, na verdade, ele é um músico extraordinário. Toca violão muito bem, guitarra e piano. Então, nós vamos de Chandelier Sia. Don't get a hurt, can you feel anything? When you leave or not, push it down, push it down. I'm the one for a good talk of false blown in a ring my doorbell. I feel the love, feel the love. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. 1, 2, 3, 1, 2, 3. Driven back till eyes has found. I'm gonna swing from the chandelier. Give my glass for them feel more than I. Cause I just hold on tonight. Help me, I may hold on for the light. Want on down or open my eyes. Give my glass for them feel more than I. Cause I just hold on tonight. On for tonight. Signing up, I miss I got a guess. And I'm gonna run for this. Hey, come to say, come to say, hey, oh. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Through and back till I lose count. I'm gonna swing from the chandelier, from the chandelier. I'm gonna live like tomorrow doesn't exist. Like doesn't exist. I'm gonna play like you're burning through the night. Feel my tears as they dry. I'm gonna swing from the chandelier, from the chandelier. But I'm gonna hold on for the light. One and all, or open my eyes. Get my glass full until more than light. Cause I just don't hold on to tonight. Help me, I don't hold on for the light. One and down, or open my eyes. Get my glass full until more than night. Cause I just don't hold on to tonight. On good tonight, on good tonight, on good tonight. Bom, falar sobre a música para mim é falar sobre a vida, sobre algo que corre nas minhas veias desde sempre. E diante de tudo que eu gosto na arte, porque eu experimentei e experimento a arte todos os dias na minha vida. Não só a música, falo que ela é a mais forte, mas a escultura, o teatro, a dança, né, artes visuais de uma forma geral, que são coisas que eu trabalho, né, diariamente. E já tive até trupe de teatro, inclusive. E
enfim, já permeei por essas áreas, mas a música, eu não sei nem explicar o que causa em mim. Eu tenho certeza também que o Fábio tem a mesma sensação, porque é dotado de uma sensibilidade incrível, em relação a tudo que escuta e tudo que coloca em prática. Então, nós vamos agora de um MPB, que a gente gosta muito também. Marisa Monte, Ainda Bem. Ainda bem que agora encontrei você. Eu realmente não sei o que eu fiz pra merecer você, porque ninguém dava nada por mim. Quem dava eu não tava afim. Até desacreditei de mim. O meu coração já estava acostumado com a solidão. Quem diria que ao meu lado você iria ficar? Você veio pra ficar. Você que me faz feliz. Você que me faz cantar. Assim, o meu coração já estava aposentado, sem nenhuma ilusão, tinha sido maltratado e tudo se transformou. Agora você chegou, você que me faz feliz, você que me faz cantar assim. Já estava aposentado, sem nenhuma ilusão, tinha sido maltratado, tudo se transformou. Agora você chegou, você que me faz feliz, você que me faz cantar assim, na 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 na. Nosso projeto, a nossa proposta musical, nós temos levado aí para bares, restaurantes e uma vez por mês, inclusive, a gente está fazendo show no Cantúcio, que é um bar e restaurante que fica na Eduardo Carlos Pereira, antes de descer o Morrinho do Filadélfia, no Esplanada. Para finalizar aqui, vou deixar o nosso contato e espero que vocês nos sigam aí no Instagram, Ateliê Ana Márcia, e Facebook Ana Márcia Denadai. E agora nós vamos de uma banda que a gente gosta muito, Guns N' Roses, Sweet Child O' Mine. She got smile that it seems to me, within me a childhood memories, where everything was so fresh as the bright blue sky. Place, and if I stayed too long, I'd probably break down and cry. One sweet child of mine, one sweet love of mine.
She got highs of the bluest skies as fifty tardy frame. I hate to look into those eyes and see it now so plain. Her hair remind me of a warm, safe place where head of tile that I hide and pray for the thunder and the rain to call and pass me by. Whoa, whoa, sweet child.